Oi? Tô na pracinha, não. Então vamos lá pra amanhã, vamos? Sai do pau. Sai daí, rapaz. Você vai se machucar. Vá pra ali, ó. Aonde? Vá. Vá. Aonde? Tem marisco lá na mesa, viu? Vamos comer mais. Aí, Tá lá na mesa, pé da manhã. Chegou agora. Anda. Vai. Você manda?